Um dos trens quebrou lá na estação Corrêa Damião, na linha centro. Gerou atraso, empurra, empurra. Aquela bagaceira, solta aí. Por volta das 6h15 da manhã, uma composição do metrô da linha centro quebrou na estação Cosme Damião e os passageiros foram avisados que precisariam desembarcar, mas se recusaram a princípio e só deixaram o trem cerca de 40 minutos depois. A CBTU informou que houve uma falha no sistema de freios e o trem teve que ser recolhido, mas que a operação do metrô não foi interrompida. Só que passageiros que estavam na Cosme e Damião fizeram vídeos denunciando que os trens seguintes não pararam na estação. A linha centro atravessa os municípios do Recife, Jaboatão dos Guararapes e Camaragibe e transporta diariamente cerca de 170 mil usuários por dia. É, transporta assim, né? Transporta quando ele consegue andar, porque quando não consegue andar, não transporta ninguém, não é verdade? A CBTU falou que foi um problema nos freios. Só uma pergunta, e como é que o trem parou então quando chegou no fim da linha, hein?